E aí galera, tudo bem? No vídeo de hoje estamos aqui no Statue of Defense. Galera, nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês um novo bug, beleza? Uma teoria aí de como pegar personagem mega raro. Tem muita gente que não acredita, tem muita gente que acredita. Eu acredito que funcionem, algo realmente funciona aqui. Mas nesse vídeo, mano, o foco mesmo são todos os códigos ativos, beleza? Todos os códigos estão funcionando, eu vou mostrar aqui pra vocês. Então já vamos iniciar aqui. Se você não é inscrito, já se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo postado e não se esqueça de deixar o seu like, beleza? Já deixa o like aí, mano, que isso ajuda a gente demais. Então vamos que vamos. Vamos ver qual personagem mega raro está aqui. Eu acho que esse personagem vai sumir daqui a pouco, mano. Acho que falta uns 18 minutinhos, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Caraca, eu quase acertei, mano. 19 minutos para assumir esse personagem 5 estrelas. E a nossa meta, mano, é pegar ele utilizando esses bugs, beleza? Vamos utilizar os códigos. O primeiro código, galera, como vocês sabem, update junho 2021, beleza? Já ativei, dá 250 gemas, 250 de gold e um XP de nível 3. E lembrando, galera, esses são os códigos ativos, não são os códigos novos, beleza? Não tem código novo que não saiu ainda. Mas sempre que sair código novo, eu vou estar trazendo aqui no canal. Porque todo final de semana, mano, eu gosto de estar trazendo aqui todos os códigos dos jogos que eu jogo, né, mano? All Star Tournament Defense, Anime Fighter, Shadow Life, todos os jogos que eu jogo, todo final de semana eu posso trazer aqui no canal. Vamos agora pro próximo código, 600. Vamos lá, 600k likes. Beleza, já ativei. Alguém me adiciona aqui? Deixa eu ver aqui, ó. Alguém quer inf? Não, me adicionou, não sei o porquê, mano. Acho que ele tem um amigo, né, mano? Cadê ele que me adicionou? Eu não consigo lembrar quem é, galera. Vamos agora pro próximo código. O próximo código, galera, é Tan. Aqui, ó. Como é? Big Tan Life 1. Esse é o código de 150 gemas. Big Tan Life 1. Próximo código, Super Time. Ativa ele mais 150 gemas. E agora pro nosso último código de 150 gemas. Vamos ativar aqui, calma. Vamos lá. O código é Fruit Game. Beleza, galera? Fruit Game é Fruit Game mesmo, né? Fruit Game. Ele não tá funcionando. Mano, acho que ele só vai funcionar em servidor VIP, né? Se não me engano, mano. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver. Fruit Game. É, não tá funcionando pra mim, mano. Vamos ver se tem mais. É, esse aqui não tá funcionando pra mim. Acho que é em servidor VIP. Mas tem um código aqui que é o último código, né? Let's go. Beleza? Let's go. Aí vocês vão colocar U-U-H. Isso. Mais 150 gemas. Lembrando, Let's go. Y-U-U. H. Esse é um código que dá 150 gemas, que dá no total aí 950 gemas aqui de gemas no Statue of Defense. E pra gente continuar aqui, galera, vamos agora fazer os sumos. Como é que vai funcionar pra gente poder pegar personagem mega raro? Mano, eu creio que funciona, que eu já testei em outras contas. Eu espero que funcione de coração. Mas vamos lá. Vamos ver como é que vai ser. Vocês vão colocar, vão chegar aqui, ó. Vou invocar 3 vezes, tem que invocar 4 personagens raros. 4 personagens raros, beleza? Invocar 4 vezes, 4 personagens raros e uma invocação de 10, beleza? 4 personagens raros, já pegamos 2, vamos pegar aqui mais um, não pode pegar outra raro, não vem outra raro. Boa, só falta mais um agora, mais um, mano, só falta mais um pra gente testar esse bug. Vamos lá, não vem outra raro, boa, perfeito, agora é a nossa chance. Ah não, mano, pegou logo 2 seguidos, ah, não vai funcionar não. Vamos invocar 10, olha aí, tá vendo galera, nem espaço no inventário tem, mano. Eu acho que não vai funcionar não, mano. Deixa na bad isso aí. Porque assim, mano, era pra funcionar, mano. Porque como é que eu posso dizer pra vocês? Era pra gente ter pegado ali só 4 personagens. Acabou pegando 5, mano. 5 personagens. Então por isso que não vai, eu acho que não vai funcionar por causa disso, mano. Sério, porque pegou muito personagem, mano. Muito mesmo. Mas vamos lá, vamos invocar logo o de 10 aqui. Vamos nessa, a nossa chance é agora. Invocamos o de 10. Ó. No segundo que vem o mega raro, mano. Eu acho que não vai dar. No segundo agora que vem o mega raro. Vamos ver. Travou. Travou demais. Ah, mano. Mas é aquela coisa, né? Não custa tentar a gente poder pegar outros personagens aqui. Vamos ver o que é que vai dar agora. Vamos ver o próximo. Vamos nessa. Tá dando uma travadazinha, mano. Não sei o que tá acontecendo. Não sei se é a minha internet. Deixa nos comentários aí, galera. O que é quando acontece pra vocês aí, mano. O porquê que tá travado. Olha, deu uma travadinha agora. Ó. Quanta demora, mano. Vamos até acelerar aqui os personagens. Vamos acelerar, ó. Ó, não veio. Veio tudo 3 estrelas.
Sim, não tem problema nenhum. Eu continuo dando a travadinha. Vamos agora tirar esses aqui, ó. Vamos lá. Vou levar isso aqui o máximo que puder. Fechou, perfeito. Vamos lá, confirmamos. E agora vamos pegar o personagem de 50 e 50 gemas. Vamos lá. Vamos começar aqui no primeiro. Mano, se vir me agarrar vai ser sorte agora, mano. Porque o bug não deu bom pra gente. E o meu jogo tá bugando. Sabe o que é porque o meu jogo tá bugando? Não sei, mano. Se vir agora vai ser sorte. Porque o bug, mano, não foi. Mas não tem problema não, mano. Não tem problema não. A gente pelo menos tá testando aqui. Qual forma você faz aí, galera, pra pegar poder, pra poder pegar personagem mega raro, mano? Deixa nos comentários, beleza? Deixa nos comentários qual forma você usa. Eu faço várias, mano. Às vezes eu pego um de 10, às vezes eu pego dois de 10, às vezes eu pego tudo de 50. Eu vou alternando. O meu jogo tá meio bugado, acho que por isso que a gente não vai conseguir pegar esse mega raro. Mas eu vou fazer o quê? Eu vou pegar, vou entrar na minha conta secundária só pra me testar esse bug novamente. Porque tá acabando aqui as gemas. E, mano, é isso. Vamos testar aqui, gastar a última. Eu sei que com a última a gente não vai conseguir pegar, mas... Ó, já gastou? Perfeito. Eu já volto, galera. Galera, me espera aí que eu já... Pronto, galera. Voltamos aqui. Vamos lá, vamos dar continuidade. Invocaremos aqui 4. Espero não pegar a personagem mega raro, né, mano? Logo de cara. Porque aí seria muita sorte. Ah, mas veio ultra raro, né? Veio ultra raro, mas não tem problema não, mano. Vamos aqui, vamos lá. 4 personagens. Mais um ultra... Mega... Um raro. Só vem um raro assim, ó. Perfeito, boa, boa. Invoca 10, invoca 10. Invoca 10, vamos lá, vamos ver agora. É no segundo que tem que vir o mega raro, mano. No segundo personagem, na invocação de 10, agora. Vem, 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 vem. Não veio, mano, não veio. Eu acho que não vai vir, não. Vamos pular aqui todas pra ver o que é que vai vir. Vamos lá. Acho que agora a gente consegue pular todas, eu acho. Boa, só veio 4 estrelas. Mas não veio de 5 estrelas, mano. Vamos continuar invocando aqui, mano. A gente tem gema ainda. Vamos lá. É, galera. Hoje eu acho que, mano, esse negócio de bug tá por fora aí. Eu não tô conseguindo pegar não, mano. Personagem mega raro, mano. Olha aí, ó. Falta mais 3. E olha o tanto de gema que eu gastei já, mano. É porque 2 contas. A galera, ah, é porque é iniciante. Mano, não é porque é iniciante, mano. Vocês estão vendo aí, ó. Eu sou iniciante e não veio. Tá vendo, galera? Eu sou iniciante e não veio. Eu acho que, mano, não sei o que é. Mas vou descobrir, hein. Então é isso, galera. Muito obrigado por estar aqui. Deixe seu like, se inscreva no canal. Ative o sininho para não perder nenhum vídeo postado. E vou indo nessa. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Só foi para vocês poderem pegar os códigos aí, beleza? Valeu, é nóis, valeu e... Opa, tava esquecendo, mano. E se você tem o seu bug, galera, se você tem o seu bug aqui no Alchatão Defense, deixa aí nos comentários, beleza? Deixa nos comentários que eu irei testar aqui com os códigos novos, na conta nova, beleza? Então deixa aí nos comentários que isso vai fazer eu gravar mais vídeos aqui pra vocês testando bugs inscritos, que foi um vídeo que bombou aí no canal e eu queria poder trazer aqui também pra vocês pra ver se a gente consegue bater outra meta de likes aí, beleza? Então já manda o seu bug que eu estou à espera. Deixa aí nos comentários que eu vou ler todos os comentários. É nóis, valeu!